Bora fazer uma torta de frango saudável? Eu sou o Tigas, já aproveita e me segue que sempre tem receitas por aqui. Você vai precisar de meio quilo de frango já cozido e desfiado, uma lata de milho, um tomate picadinho e um pouco de cebolinha picada. Vai acrescentar 3 ovos e meia xícara de tapioca. Se tem ovo e tapioca, é fitness, né? Aí você coloca um pouquinho de sal e 2 colheres de sopa de queijo ralado, porque ninguém é de ferro, né? Finalize com uma colher de sopa de fermento químico, coloque em uma forma untada com óleo e finalize com queijo ralado, porque a gente é fitness, mas nem tanto. E leve para o forno pré-aquecido a 180 graus por 40 minutinhos até ficar douradinho. Isso aqui junto com um copo de whey protein não quer guerra com ninguém.